Vinhos do Dão, queijo de ovelha Serra da Estrela, azeite e compotas são apenas alguns dos produtos de excelência que são produzidos aqui na Casa da Ínsua e que vocês encontram inclusivamente à venda na loja ou então que são utilizados para a confecção de alguns dos pratos que são servidos aqui no restaurante. Esta maçã é tão utilizada na produção de compota e que depois esta maçã, que não é reaproveitada, vem cá as ovelhas comê-la. Olha, tal cabernet francês, está aqui. Portanto, isto é um catálogo das castas que existem nas nossas vinhas para a produção de vinho. Vocês, se não conhecem, têm de ficar a conhecer este queijo, porque é feito de forma artesanal e é autêntico, é DOP e tem apenas 3 ingredientes: o sal, o cardo e o leite de ovelha da Serra da Estrela. E quando cheguei à suíte, tinha aqui o doce de maçã Bravo de Mouve à minha espera. Que maravilha! Uma sequoia com 300 anos. Estou no restaurante da Casa da Ínsua e hoje vou experimentar o menu reparador. Agora vou experimentar um mix de alface, frutos secos e queijo velho Serra da Estrela. Então, para o prato principal, eu vou experimentar a pescada com cremoso de camarão e limão. Agora para a sobremesa vou experimentar a maçã em duas texturas, assada e sorbet. Bom dia, gulosos! Para o pequeno almoço, eu escolhi fruta laminada, sumo natural de laranja, aqui tenho iogurte com aveia, variedades de pão e de queijo de ovelha Serra da Estrela, que é produzido aqui na Casa da Ínsua, assim como o doce de abóbora e o doce de frutos vermelhos. E tenho também uma variedade de bolos, como por exemplo o pastel de nata, o pastel de feijão, o rim, o croissant, que leva vinho do Porto, e o bolo do cardo. Não há melhor forma de começar o dia do que com este pequeno almoço, com esta vista privilegiada para o Jardim Francês. Até já!
Algumas curiosidades sobre a casa da Inês. A primeira foi a primeira casa nas Beiras a ter telefone e a segunda foi uma das principais casas em Portugal a produzir a própria eletricidade. Vamos agora almoçar e vamos começar com um miminho, que é a cortesia do chefe, que tem salmão fumado. Agora vou experimentar o de legumes, que é feito com cenoura e espinafres. Como sobremesa vou experimentar o leite creme maracujá congelado de café. Agora ao jantar vou experimentar o menu de degustação Casa da Insua e começa com um naco de bacalhau confitado com um brás de salsa. O segundo prato é um polvo em pomo de ervas do jardim e beterraba. Entre o polvo e o prato de carne é servido um sorvete de abacaxi e gengibre. No entanto, uma vez que eu não como carne, vou optar por experimentar o filete de dourada. É servido com os legumes da horta. Este menu de degustação é servido com uma sobremesa que é o queijo Serra da Estrela, uma versão doce. Mas, como eu sou muito gulosa, no lugar de uma sobremesa, eu vou experimentar duas. A primeira é um crumble de maçã que é servida com um gelado de arroz doce. A última sobremesa é o queijo Serra da Estrela, versão doce, que é feito com uma capinha de chocolate branco na cobertura. Depois tem um creme de queijo Serra da Estrela, produzido aqui na casa da Insua, obviamente. Depois tem uma camada de gelatina de laranja e finaliza com o bolo do cardo, que tem a tonalidade verde, não porque leva algum corante, mas sim porque leva cardo moído, que também é aqui da casa da Insua. Vou ter o privilégio de poder experimentar os pratos que vão entrar na nova carta de outono-inverno e vou começar com esta entrada. Na base tem uma redução de vinho, depois apresenta polvo, cogumelos, queijo Serra da Estrela gratinado, leva uma fatia de pão e por cima tem um ovo de codorniz estrelado. Agora, também da nova carta, vou experimentar o filete de dourada com crosta de broa e brás de camarão com ervas. Nós temos uma sambrada de mofo, neste caso foi cortada, foi um bocadinho glaciada com manteiga e agora vamos colocar como se fosse um género de um carpaccio. Queríamos para fazer uma base para depois colocar o bolo do cardo. Depois doce abóbora, também produção nossa. A espuma queijo Serra da Estrela. Isto tem um bocadinho de leite, um bocadinho de natas e claro o queijo Serra da Estrela pode dar o sabor. E aqui tentamos que ele escorra para tapar toda a sobremesa. Temos aqui então a nossa sugestão final, a sinfonia de cardo e a espuma de queijo Serra da Estrela Casa da Insua. Aqui podem ver as várias camadas da Sinfonia do Cardo com a espuma de queijo Serra da Estrela e tem várias texturas e sabores e é de notar que os ingredientes principais de cada uma das camadas são produzidos aqui na Casa da Insua. Esta vai ser a última sobremesa que eu vou experimentar. É um mil folhas de maracujá com frutos vermelhos e leva placas de massa filo, creme pasteleiro com maracujá e frutos vermelhos. E acabou aqui a visita destes 3 dias. Gostei muito de ficar a conhecer esta casa e de provar os pratos disponíveis no restaurante. Espero que tenham gostado desta sugestão. Não se esqueçam de subscrever o canal. Beijinhos!
altura